Não é de hoje que existe toda uma campanha, especialmente por parte dos espanhóis mais conservadores, de ver a rainha Letícia na Rua da Amargura. Pra quem não lembra da história dela, que a gente já contou aqui no canal, ela era uma jornalista já divorciada que acabou se apaixonando pelo, na época, príncipe Felipe. A grande treta que os conservadores gostam de ficar relembrando é que lá nos longínquos anos de jornalismo, Letícia era pró-república e tinha muitas críticas bem pontuais contra o rei Juan Carlos, né, pai do Felipe. Lembrando que lá na Espanha o regime é basicamente o mesmo da Inglaterra, né? É uma monarquia também parlamentarista. Quem tá jogando esse boato de traição pra cima e pra baixo é o jornalista Jaime Peña Fiel. Pode ser uma grande fake news, porque o Jaime já tá beirando aí o cabo da Boa Esperança. Se não me engano, ele tem mais de 90 anos nas costas. Então eu não sei. Mas antes de começar o vídeo, deixe o seu like, inscreva-se para receber notificações de tretas novas assim que elas são postadas. Siga também a gente lá no Instagram, @detretasshow, custa nada e é de graça. O jornalista espanhol Jaime Peña Fiel nunca escondeu o ranço que ele tem com a rainha Letícia, né, da Espanha. Já tem um tempo que ele vem propagando aí histórias de que ela trai o rei Felipe VI, já traiu inclusive com o cunhado dela, né, no caso o ex-marido da irmã, fora outros casos também que o Jaime jura de pé junto, que ela já teve durante esses anos de casamento com o Felipe. Ele chegou a liberar também uma foto onde supostamente a Letícia estava usando uma cachemire, né, que era do ex-cunhado, como uma alusão ali de que teria algo, né, dele sempre próximo a ela. Porém, não existe assim uma prova mesmo concreta. A rainha Letícia sempre sofreu muito com os súditos mais conservadores. Há muito tempo atrás, eu até fiz um vídeo aqui no canal falando que o rei Juan Carlos, né, o pai do rei Felipe, ainda é vivo. Ele abdicou do trono, mas saiu fugido lá para Dubai. Vou dar uma breve explicação do que aconteceu, porque tem um documentário lá na HBO Max que é ótimo. Antes do rei Juan Carlos, o regime imposto na Espanha era a ditadura. E houve toda uma negociação para que a monarquia voltasse. Nos primeiros anos ali de governo, o Juan Carlos foi um grande salvador, né? Era uma figura extremamente carismática também, livrou a Espanha da ditadura, né? Até começar a fazer coisas bem erradas. Daí a gente tem o quê? Desvio de verbas, tinha trocentas amantes, uma delas veio a público falar um monte sobre ele também, foi um bafafá, né? Ele, por livre e espontânea pressão, resolveu abdicar do trono, criou um título de rei emérito, porque ele ainda está vivo, e deixou que o rei Felipe agora ficasse no seu lugar. Só que esses súditos conservadores, que ainda assim passam pano para as besteiras do rei Juan Carlos, nunca engoliram a Letícia. Primeiro pela falta de títulos, né, que ela não tem. Depois pelas declarações de cunho republicanas também. E tem alguns deles que a consideram uma nouveau riche, né, que é um termo francês para poder descrever uma pessoa que ficou rica, mas que não tem muita classe, né, seria uma pessoa meio deslumbrada. Hoje, eu acho ela uma mulher chiquérrima, mas no começo, realmente, assim, a mulher queria ir distribuir sopa usando Valentino e Jimmy Choo, né? Era muito exagero. Fora isso, a mãe do rei Felipe também não foi para Dubai fugida, né? Ela continuou na Espanha com o título de rainha emérita. E tem vídeos, porque aí não são nem boatos mais, né, de que ela e a Letícia não se bicam. Essa campanha aí de difamação do Jaime Peña Fiel começou no fim do ano passado, quando ele lançou um livro chamado Letícia e Yo, né, ou Letícia e Eu, contando alguns podres que supostamente, né, Letícia estava tentando esconder no armário. A gente sabe que esse tipo de affair proibido não é novidade também. Há não muito tempo atrás, o rei da Dinamarca foi pego numa saia bem justa, com uma saída, né, com uma suposta amiga lá num outro país, acho que na Espanha, né? Tem muita gente na Espanha que também não gosta da Letícia, tanto que o livro do Jaime vendeu muito. Para ser bem honesto, até eu fiquei curioso para ler, porque os reviews são interessantes. Porém, verdade seja dita, porque por mais que a monarquia da Espanha seja a mais mal paga de todas as monarquias da Europa, ela é a que mais trabalha,
né, para vocês terem ideia, eles têm um canal aqui no YouTube que é atualizado regularmente com conteúdos exclusivos, tanto o Rei Felipe quanto a Letícia também, os dois trabalham bastante, fora os eventos que eles estão inserindo até as filhas, né, que ainda não tem nem idade para poder trabalhar. Portanto, fica aí esta questão, né, será que Jaime está... não sei, querendo derrubar a pobre da mulher? Ou será que Letícia Santa no soy? Vamos a ver. Se você curtiu esse conteúdo, deixa o seu like, compartilhe com seus amigos, inscreva-se para receber notificações de vídeos novos assim que eles são postados. Um beijo, um queijo e até a próxima.